Na passada terça-feira, o Teatro Rivoli recebeu a primeira conferência do ciclo Olhares da Terra. Esta sessão, que marcou a inauguração de um novo programa, é o resultado da continuidade da parceria entre o Teatro Municipal do Porto e a Universidade Lusófona. A sessão teve início às 18h30 e contou com a participação de Jonathan Saldanha, construtor sonoro e cênico, que aborda com o seu trabalho elementos de pré-linguagem, cristalização, animismo e eco. A preceder o evento, a reitora da Universidade Lusófona do Porto e o professor Bragança Miranda começaram por tecer rasgados elogios a toda a equipa e staff do teatro, pelo trabalho que têm vindo a desenvolver. Terminados os agradecimentos, foi tempo do professor Manuel Bugalheiro tomar a palavra e chamar a palco o primeiro convidado do Olhares da Terra. Durante sensivelmente 1h30, Jonathan falou de todo o processo desenvolvido em torno da peça Poço. E ele explica em que consistiu a sua apresentação. Acho que essencialmente só um processo de trabalho. Não há nenhuma tese subjacente, nenhuma proposta para um mundo melhor. Mas simplesmente um trabalho que é íntimo, mas que também é partilhado com uma equipa e com uma equipa artística que desenvolve teoricamente. Por meio de imagens e ficheiros audiovisuais, o construtor cénico foi exibindo alguns túneis por onde passou, tanto na cidade do Porto como em Nova Iorque, locais que o ajudaram a pensar e a realizar a peça. Tendencialmente não procuro nada, tento estar em um estado de atenção, de presença, e eu diria que este processo dos túneis foi, acho que é absolutamente impossível de descrever como é que ele começou. Começou por sensações e por algumas experiências solitárias no espaço, que depois foram partilhadas com um amigo, e a ressonância dessa experiência transformou-se num objetivo de construir um filme. Mas no início passou por ser apenas um estado de atenção ao espaço, e depois determinar a partir dessa experiência o que é que pode ser operado. Tal como o professor Manuel Coelheiro referiu, já no final da sessão, o que este artista fez na sua apresentação foi dar pistas de leitura sobre o processo de como conceber uma peça. No final, o artista falou ainda da importância deste tipo de eventos para a comunidade académica. Eu não sei muito bem, eu acho que qualquer tipo de conversa, ou conferência ou não, qualquer tipo de conversa é relevante. Qualquer tipo, especialmente aquelas que são dissonantes ou aquelas que são menos legíveis. Quanto mais crítico for o assunto, ou mais desconfortável, acho que mais importante é ele ter espaço de ser veiculado. A dúvida é uma ferramenta fantástica e útil para toda a gente.